respirar. Eu sinto frio, não estou com febre, mas o termômetro marca você. Acho que estou a delirar, ai, cadê você? Meu ar puro, meu gás acumar, e a minha gusanga, amoreia, e a minha gusanga, amoreia. DJ, como é que chama o DJ? DJ Manucho? Ok. Solta uma sala aqui, por favor. Sim. Olha! Olha!
Lagoa Etuânia.